pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, né? Iniciando mais um vídeo, gente, aqui no nosso canal. E hoje por aqui é a tarde, né? E eu vou dar uma saidinha com minha mãe. Então ela também vai, né? E vou levar Gustavo. Tô indo para Namirina, que fica na segunda cidade, né? Depois da minha. Gente, mãe quer comprar umas coisas lá. Então a gente vai sair agora de tarde. Se der, eu gravo um pouquinho para vocês, meninas. Lá na lojinha de utilidade, tá? E também acho que eu vou comprar, né, umas colherzinhas de sobremesa. E também, gente, garfo e faca, né? É, eu vou dar uma olhadinha lá, né? Aí qualquer coisa eu mostro um pouquinho lá pra vocês. E o que eu vou comprar quando eu chegar em casa ou no dia seguinte, eu compartilho com vocês e mostro, tá bom? Então vamos aí pra mais um vídeo aqui junto comigo. E não se esquece, gente, de deixar o like pra fortalecer nosso canal. Quem estiver chegando aqui agora, se inscrever, tá bom? Então vamos aí pro vídeo de hoje aqui junto comigo. Aí aqui, pessoal, né, já cheguei na lojinha de utilidade, que mãe veio comprar algumas coisas aqui, né, meninas? E o que eu for pegar aqui, meninas, comprar, é quando eu chegar em casa, eu vou mostrar pra vocês, tá? Essa lojinha, gente, tem o precinho bem razoável mesmo, é pra essa parte de R$ 5, de R$ 6. Aí eu vou deixando aqui, passando aqui pra vocês verem, tá? Um pouco aqui da loja, um tour, tá? Dessa lojinha, que tem um bocado de coisa, né, menina? De utilidade doméstica, com precinho bem bom mesmo, bem razoável. Que a gente, dona de casa, ama de paixão. Aí aqui, menino, eu achei bem interessante esse escorredor, né, que você coloca na pia para poder lavar as coisas, né? Ele abre na lateral, né, porque eu tava só com a mão segurando o celular, não dava para mostrar direito, mas achei ele bem interessante. E também, meninas, tava na promoção, ó, se eu não me engano era R$ 30, para você picar, né, os legumes, verdura. E, meninas, também tava esse copo, né, que você pode tomar suco. Esses copos grandão também tava lá na coleção. E tem um bocado de coisa, meninas, sabe lá? Esses varalzinhos, ó, que a gente bota pendurado. E aqui nessa lojinha, menina, aqui, tava esses produtos aqui, ó, R$ 49,90, essas bombonieres. Gente, eu acho linda essa cor, sabe? Essa cor anda. Nossa, eu acho muito lindo, lindo mesmo. Essa cor, assim, se fosse pra me comprar, eu preferia essa cor de que é transparente. Tem
bastante para essa mesma. Still ask me what's the room I stay in. If I didn't know any better, I'd probably give you my plastic key card. You're waiting around to go out with somebody. Anyone but, anyone but me. You act like you want me, then suddenly drop me. For anyone, I've thought about giving up. Show up and tell me that you've been confused and that you saw before hurting me. Then you change your mind back again. You're waiting around to go out with somebody. Anyone but me. You act like you want me, then suddenly drop me. Yeah, you drop me, yeah. Hoje por aqui já no dia seguinte, né? Nem mostrei mais nada pra vocês. Lá na loja eu gravei tão pouco, sabe, gente? Que a gente tava até assim, avexada, tava bem corrido, né? Então eu mostrei só um pouquinho mesmo, gente. Eu mostrei lá e mostrei um pouquinho em outra loja que eu tinha ido no outro dia, né? Que foi nesse spotinho que ele é esmético, que fecha no, na lateral, né? E tinha bastante também, gente, produto da Coamba de Vrido, que eu mostrei pra vocês também, que era. Como é que se diz? Aquela suqueira, né? E tinha açucareiro também. E tinha, gente, bomboniere daquela cozinha amarelinha, né? Que se chama âmbar. Eu já fui em outra loja no outro dia que eu fui, né? E tava gravado, senão eu vou botar tudo junto. Meninas, nesse dia eu nem mostrei muito lá na loja, né? Foi bem rapidinho mesmo. Mas eu vou mostrar pra vocês o que foi que eu comprei lá. Que foi pouquinha coisa mesmo, só que eu tava precisando, né? Tava podendo gastar muito. Tava lá na promoção, meninas, a xícara, essa xicrona assim grande, ó, né? Ela tava de 15 reais, mas tava na promoção de 10. Aí eu peguei 3, ó, essa daqui assim. Meninas, eu peguei 3 xícaras dessa, eu achei ela tão bonita, ó. Assim, a estampinha dela assim de bolinha, né, ó, com esse detalhe. Só quem toma mais café assim, xícara, eu, Raíssa, né, porque Dória não gosta de tomar café em xícara, toma mais no copo, né, ele sempre fala isso aqui em casa. Aí eu peguei 3, menina, ó, eu achei uma gracinha, né, e tá bom, só 3 mesmo, né. E também, gente, eu tava precisando muito de comprar colher, garfo, aí eu peguei esses 2 jogos aqui, ó, da Tramontina. É de 6 colheres, ó. Né? Eu nem usei ainda, né? Vou abrir agora pra lavar também. E peguei 6 facas, ó. Também, ó. R$34,90, né? Cada joguinho desse com 6. E também, meninas, eu peguei avulso, assim, ó. Deixa eu mostrar aqui. Peguei garfo. Ó, eu peguei 2, 4, 6. Foi 8 garfos. Não é da Tramontina, gente, mas tem uma qualidade muito boa. Ele é bem resistente, ó. E cada um, se eu não me engano, gente, foi 4 reais, se eu não me engano, foi 6. Foi nessa média aqui, de 4 foi 6 reais cada um. Mas ele é bem grosso e bem pesado. Né? Eu peguei 8, porque aqui eu tenho garfo e faca de cabo de plástico. Gente, é a maioria queimado. Encosta no fogo. Eu não sei não, quando é feito os cabos tudo feio, sabe? Aí eu disse que agora eu vou investir assim, ó, em comprar garfo e faca, assim, nesse material que não vai queimar, né? E peguei também, menina, mais seis facas. Bem amolada, né? Dá pra ver que é bem amolada mesmo, ó. Aí peguei 6 facas dessas, com mais 6 aqui vai fazer, vai ficar 12, né? Então vai ser o suficiente aqui pra casa, né? Aí peguei, e também, meninas, eu peguei colherzinha de chá, né? É sobremesa, a de chá, ó, pra mim usar, que também aqui eu tô quase sem nenhuma, só tem do cabinho de plástico, se meter algumas que tá com o cabinho queimado,
Aí eu peguei quatro só. Eu queria muito, né, esse estilo aqui, agora sendo a pontinha de coração e ela sendo dourada, né? Quando eu achar, eu vou comprar, né? E peguei essas quatro aqui. Tá bem, gente. E agora de tarde fui terminar um tapete também de crochê, que fazia um tempão que estava aqui, né? E estava abandonado ali no canto, me finalizar e nunca finalizava. Aí fui, meninas, finalizei ele agora, com esse tapetão aqui, ó, linha grossa, né? Pra mim usar lá na sala, eu acho que eu vou usar ele lá na sala, lá no quarto, ainda vou ver, né, onde é que eu vou usar ele. É dessa linha grossa. Eu tava falando pra vocês, é que esse tapetão, gente, faz tanto tempo que esse tapetão aqui enrolando, sabe, eu nunca finalizo. Aí hoje eu criei coragem e finalizei, era uma carreirinha só pra terminar. E a preguiça não deixar, né? E a correria também. Aí fui, terminei ele, vou usar lá no quarto. Aí já vou, menina, lavar isso aqui, já colocar pra usar. Porque eu sou dessa, né, que eu não gosto de guardar assim as coisas pra não usar, né? Eu já vou lavar pra colocar pra usar. E lavar isso aqui também, né? Vou aí me acompanhando. Aí essa, menina, foi as comprinhas, né, que eu fiz lá na lojinha, né? Tô muito grata, eu fico tão feliz quando eu consigo comprar as coisinhas que eu tenho vontade, né, de comprar aqui pra casa, né? E é isso, né, meninas? Tá aqui, agora eu vou lavar pra botar já pra usar. E vou colocar lá o tapete na sala. Vou mostrar pra vocês como é que vai ficar, né? Também tenho que aspirar lá o sofá. Eu aproveito, aspiro logo, né? E já boto uma mantinha lá também e coloco o tapete. Aí aqui, meninas, tem uma pipoca pra Gustavo, né? Gustavo pedindo aqui pipoca, né, Gustavo? Vai assistir? Manda passar aqui um pouquinho de manteiga. Eu tava pedindo pipoca. Foi, não pega. Pipoca feita na panela. Já vai comer, pipoca vá. queimada. Vá. Aí aqui, pessoal, já lavei, né? Lavei tudo. Lavei até um arlocinho que já tinha dentro da pia, né? Já deixei aqui escorrendo. Deixei a xicrinha aqui, né? Depois guardo ela no armário e guardo essa louça, né? E agora, meninas, eu vou dar aquela organizada lá na sala, né? Aí agora, pessoal, vou dar uma organizada aqui na sala, né? Vou tirar o pozinho aqui, ó, que tá bem empoeiradozinho. Guardar esse carregador, esse capacete, esse lençol que tá aqui, que eu gostava, quando tá assistindo, às vezes fica enrolado aqui no sofá, né? E vou passar o pano aqui também, vou varrer. Mas primeiro vou dar uma aspirada aqui nele, né? E botar uma mantinha, meninas, e arrumar, né? Pra deixar essa sala mais organizada. Que tá bem feinha mesmo, bem desorganizada. Something years ago, those cold nights in December, and the sound of the falling snow, the fireplace warming us, the VHS movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back rewind, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, we didn't have a dime. No, you and me were poor as dirt, all we had was time. Every bad thing and every good,
didn't have a dime. No, you and me were poor as dirt, and all we had was time. When you and me were poor as dirt, and all we had was. Stealing dances, keep cutting in like you owe me, then sudden throw me away. Mm-hmm. You say we never had a chance, but you keep throwing me these glances, looking like you want me right now, but just like lightning. Aí aqui, menina, já terminei de faxinar a sala, né? Foi só uma faxina rápida mesmo, varrei, aspirei o sofá e passei o pano, né? Passei o pano aqui também, ó. Deixei o tapete aqui e abri, meninas, a porta aqui que dá acesso à lojinha, né? Pra entrar uma claridade mais pra dentro. As bicicletas continuam aqui. E o sofá, né? Ficou bem limpinho agora, né? Por enquanto está limpo, não sei se Dona Sol vem aqui pra cima. Coloquei essas almofadas aqui, ó, essas três, que eu tanto uso lá na minha cama mesmo, como eu uso aqui no sofá, né? Limpei aqui o aparador, dei uma limpadinha aqui
tá cheio de poeira na plantinha, né, artificial, e limpei aqui por cima também, né, ficou assim, ó. E coloquei o tapete aqui, ó, por enquanto, também não sei se vai dar certo, se sol vai fazer xixi em cima. Aí aqui, meninas, por enquanto vai ficar aqui, né, o tapete, espero que o sol não venha pra cá, né, fazer xixi em cima dele, que ela tem esse costumezinho feio. Então, ó, ficou aqui, não é tão grande, ó, também não é tão pequeno. E deixei ele aqui no meio da sala, né? Ficou assim. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. É bem simples mesmo aqui, né? Mas sempre eu tento deixar o organizado o máximo possível e limpinho. Menina, eu já terminei, né, de fazer aquela organização aqui na sala, né? Coloquei o tapete que eu tinha finalizado, mostrei pra vocês. Fazia um tempão que eu tinha... tava finalizando esse tapete, tava faltando só uma carreira e eu não fazia, sabe? Fazia hoje, fazia da manhã, deixar ele desprezado no canto. Mas finalizei, botei ele aqui na sala, né, por enquanto. Depois ele anda a casa todinha, gente. Bota no quarto das meninas, bota no meu quarto, né? E é assim, ele é bem pesado, não sai, é assim, você pisa nele, ele fica, não sai escorrendo, correndo, né, escorregando. Então, meninas, o vídeo de hoje foi esse, né, espero muito que vocês tenham gostado e tenham me acompanhado um pouco da minha rotina dona de casa, o que eu fiz, né, compartilhei com vocês, deixa aí o like, se inscreve no canal que não for inscrito, que tá chegando aqui agora, tá bom? E até o próximo vídeo, se Deus quiser.